hoje, luta sem kimono. Eu chamo o primeiro lutador do corner azul, lutador com 30 anos, 1,72 m de altura, pesou 84 kg, 100 gramas, representando a equipe Checkmate da cidade de Curitiba, Paraná, Leonardo Balabi! E o seu adversário do corner vermelho, lutador com 39 anos, 1,82 m de altura, pesou 84 quilos, 200 gramas, representando a equipe Contini Fight, Atos Jiu-Jitsu, da cidade de Curitiba, Paraná, Luciano Contini! O árbitro que vai mediar o combate, Elisael Leite. Atletas devidamente apresentados, a gente teve uma pequena, adiantou aí uma luta, né? O Leonardo Balabi vai enfrentar o Luciano Contini. O Leonardo a gente vê aí que tá sem rash guard, né? Tá sem camiseta. Enquanto o Luciano tá com a rash guard preta. Luta sem kimono. Luta de submission. Vai girando os dois atletas, vão tentando encontrar a melhor pegada. A gente vê aí a troca de pegada e sai ali uma queda ali o Leonardo Balabi. Esquivou bem o Luciano Contini. Agora sim. Vão para o solo os dois atletas, por baixo o Leonardo, por cima o Luciano. Luciano vai tentando estabelecer ali a meia guarda. Bem ativo por baixo o Leonardo, não deixa ficar tão fácil assim, né? Já vai ensaiando a reversão, já se levantou, vai para o single leg. Vai fazendo o giro ali de defesa e consegue a queda do Leonardo, parcial. Se mantém em pé ainda o Luciano. O Leonardo vai lá na brutalidade e consegue levantar do solo, mas não conseguiu estabilizar a queda. E aí na tentativa daquela queda, só famoso passou do rodo, né? Não deu certo. O Luciano aí acabou por cima. Agora é a hora do Leonardo mais uma vez trabalhar por baixo. Estabiliza agora ali por cima, mas a guarda por baixo do Leonardo é bem ativa, né? Aí não deixa a vida fácil pro Luciano. Segue por cima o Luciano. Leonardo bem defensivo e bem ativo por baixo. Trava ali agora do bíceps. O Luciano faz pressão agora no abdômen, sempre tentando fazer incômodo, né? Pra conseguir, pra não facilitar a vida, né? Do Leonardo que tá por baixo. Vai fazendo o giro. Agora é a vez do Leonardo tentar queda, mas foi pego da guilhotina. Vem pro ataque de guilhotina, Luciano. Faz a reversão e consegue escapar ali o Leonardo. Ele deu aquela famosa upa, né, ali com a guarda também. E conseguiu sair da posição de guilhotina, né? Que estava bem começando ali a estabelecer ali o Luciano. Mas o Luciano segue por cima. Muita tranquilidade por cima ali. O Luciano, o Leonardo por baixo não consegue ser tão efetivo a ponto de fazer a raspagem.
mas ainda vai demonstrando uma guarda bem difícil de ser passada, né? Meia guarda agora para o Luciano. Se levanta o Luciano, tenta acompanhar o Leonardo, mais uma vez tentou a guilhotina ali o Luciano. Leonardo desta vez ainda foi mais malandro e defendeu rapidamente. Faz a mão com mão ali nas costas. O Leonardo ainda segue muito, muito bom no trabalho defensivo. Mas a luta segue controlada ali pelo Luciano. Né? O Luciano ainda não sofreu nenhuma reversão. Se mantém por cima o tempo todo. E vai fazendo ainda o seu jogo. E aí, fim de combate. A gente viu aí o Luciano Contini e o Leonardo Bawabe. Vamos aguardar o anúncio oficial desta quarta luta. Mais uma luta de submission aqui no Immortal Fight Combat. Evento aí que tem a parceria do Spartacus MMA. O Spartacus, que para quem não conhece, né, uma organização internacional que vem se estabelecendo no Brasil, tem um aplicativo onde faz todas as suas transmissões. Você pode baixar o aplicativo na Apple Store ou na sua loja do Android, fazer o seu cadastro lá como atleta ou como espectador e acompanhar as transmissões próximas que virão. Todo sábado tem a transmissão do Spartacus, esporadicamente alguns outros eventos, como o Imortal, como o Thunder Fight e outros eventos que o Spartacus vem crescendo aí no cenário. Vamos lá com o Tom Munhoz para o anúncio oficial. E vamos ao resultado oficial do combate. Após 5 minutos, o combate terminou 1-1. Segundo as regras da JP, o vencedor do combate é o último a pontuar no combate. Declarando o vencedor, Luciano Contini! Conforme regra anunciada pelo Tom Munhoz, né, o Luciano vence aí esse combate. Luta que ficou empatada e vence aí o Luciano conforme regra adotada aí pelo Imortal. Está acompanhando a 11ª edição do Imortal Fight Combat. Evento realizado aqui na Talk and Roll aqui em Curitiba.